lugar, vem de outro modo, vem de outros nomes, dentro da tradição ocidental. Por isso eu sinto-me um bocado desconfortável em vir-vos falar de budismo. Se alguém quiser, na realidade, saber alguma coisa sobre o budismo, o professor Paulo Borges estava a almoçar, é só ir lá sentar, ele de certeza que explica tudo. Pois bem, dado que o Benfica foi campeão, e por isso estamos todos muito bem dispostos, vamos lá começar. Eu gosto da fotografia. Acho que ninguém é do Benfica. Não há ninguém do Benfica? Só duas pessoas? Vocês estão perdidos para a vida. Vocês estão perdidos para a vida. Três, pronto. Felizmente. Mas não é assim, é uma amostra muito pequena. Professor, isso está aqui qualquer coisa mal. Só três pessoas do Benfica, isso aí não pode acontecer. Eu vou começar pelo princípio, porque pronto, convém começar pelo princípio. Começar pelo princípio, para mim, é começar exatamente pelo título. Eu acho o título muito belo. Acho realmente que o título é muito bonito. É muito bonito porque, parece-me, ele é absolutamente louco. Na literalidade da letra, o título diz o budismo enquanto moda europeia. Há duas lógicas que se podem ler e ouvir sobre esse título. A primeira lógica é uma lógica, digamos, essencialista. O título afirma qualquer coisa e, ao mesmo tempo, acusa qualquer coisa. Ele afirma que o budismo é uma moda europeia e, nessa afirmação, ele acusa o budismo, a Europa, de ter uma dada moda, o budismo. Essa lógica da acusação lembrou-me o que Montesquieu diz a dada altura sobre a maquilhagem das mulheres. A maquilhagem das mulheres para Montesquieu serviria como um artifício enganador que, ao mesmo tempo que não deixa ver a natureza própria da mulher, acaba por enganar o outro. Essa primeira lógica diria então que o budismo mais não é do que esse artifício enganador através da qual a própria Europa se engana a si mesma sobre si mesma. Mas acho também que esse termo moda pode também ser ouvido a partir de uma outra lógica, uma lógica não essencialista. Eu escolhi... escolhi uma citação de um filósofo que eu gosto muito, que é o Gilles Deleuze, que fala não tanto sobre moda, mas sobre arte, e uma arte que o Deleuze vai buscar já ao animal. Eu não preciso de ler em voz alta. Pronto. O que é que eu gostaria de sublinhar aqui? Gostaria de sublinhar que aqui a moda, se entendida a partir do que Deleuze diz sobre a arte, aqui a moda é, digamos, uma expressão técnica da nudez das coisas. A moda é entendida já não como um artifício, mas como uma expressividade técnica das próprias coisas, que escapa, de certa forma, a essa lógica essencialista que é dualista, que acaba por se distinguir entre natureza e artifício. Por outro lado, essa moda, assim entendida, acaba por ser por ter duas componentes. Uma primeira de singularização. A moda singulariza uma dada coisa. Singularizando-a, acaba por demarcá-la da outra. Isso sempre a partir de pressupostos não essencialistas. E, por outro lado, há uma pré-subjetividade. É o próprio sujeito que acaba por ser criado quanto à sua própria posição a partir desse fenómeno de uma expressividade originária. Isto quanto ao título. Ainda em relação ao título, há outra coisa que eu gostaria de falar, que é a própria história do título.
Para quem conhece o Levinas e o Derrida, sabe que, para, tanto para um como para o outro, a palavra do outro é sempre primeira. Ou seja, o outro é sempre o primeiro a falar, sendo que o nosso discurso acaba por ser apenas uma resposta, ou seja, também o ser responsável perante essa palavra primeira. Ora, a história, assim, muito resumidamente, do título, de como é que o título chega a nós, é muito simples. Eu um dia estava a chegar ao Clepool, o professor estava a falar sobre o budismo, eu disse qualquer coisa do género, mas isso é uma moda passageira da Europa, e o professor disse-me, pois bem, então vais falar sobre isso, e é esse o teu título. Por isso o título acaba por ser, o título não é meu. Mas esse não é meu não quer dizer que eu não tenha que responder e que ser responsável por ele. Por outro lado, também acho engraçado nessa história o facto de o professor, de certa forma, dar, porque o professor dá o título, mas dá aquilo que não é seu, porque essa palavra, esse título, essa frase, chega-lhe de outro lado. Esse dar aquilo que não é seu é, para quem conhece o Plotino, sabe que é a própria definição do amor. Não é? O amor, diz Plotino, é exatamente dar aquilo que não é seu. Depois, por outro lado, nessa história há também uma espécie de cena da tradução, ou seja, uma mudança de tom que a própria palavra, que a própria frase vai tomando. A frase começa com uma espécie de acusação não muito inteligente, de frase meio escatológica, apocalíptica, que acaba ali a discussão, vai-se mudando até se tornar como algo, uma tese pela qual eu tenho que responder. Mas, acima de tudo, o que me interessa nesta pequena história é responder à questão quem fala neste título. Porque, se é certo que não sou eu que falo, por outro lado, o título também não é do professor. Então, o que há aqui é que esse outro que fala no livro, que é esse fala no título e que é sempre primeiro a falar e pelo qual eu tenho que responder, permanece indeterminado. O que também significa que perante este título é a própria propriedade, ou seja, a apropriação, que se torna absolutamente impossível. Eu não posso dizer que o título é meu, o professor não pode dizer que o título é dele, ninguém, na realidade, pode reclamar pela própria propriedade do título. E agora citar uma passagem de um filósofo alemão, ainda vivo, Peter Sloterdijk, que, bem, tem uma cara, eu gosto muito, acho muita piada a fotografia dele. Pronto. Pois bem, o Sloterdijk, o que ele diz aqui, o Jean Paul é um escritor alemão do século XIX, o que o Sloterdijk diz aqui é que não há humanismo, ou seja, também não há cultura sem esse efeito postal, ou seja, sem esse endereçamento de alguém a alguém, sem esse fenómeno da herança, sem esse fenómeno do receber e da recepção. Ora, o que acontece na nossa pequena história é um bocadinho mais estranho. Porque o Sloterdijk parte ainda do pressuposto de que se sabe, em última análise, quem é que envia e quem é que recebe. Ou seja, a cultura humanista parte então de uma recepção e de um envio que são, de certa forma, a prioridade. Ora, no nosso pequena história, não se sabe se sou eu que falo pelo outro, ou seja, se eu me substituo ao outro na fala, não se sabe se é o outro que fala através de mim, que não é bem a mesma coisa que a primeira hipótese, não se sabe sequer se o outro, pura e simplesmente, é mudo e se sou eu que estou, de certa forma,
a exercer uma violência sobre ele, a dizer aquilo que ele nunca diria. Pois bem, o problema que me interessa, acima de tudo, no budismo, não é tanto o budismo em si, que eu mal conheço, mas mais como é que a Europa se relaciona a algo como o seu exterior. Como é que a Europa se relaciona ao seu outro. Penso que há duas grandes hipóteses que, a meu ver, não são, são de excluir a princípio. A primeira hipótese é uma hipótese nas relações entre a Europa e o budismo, é uma hipótese de uma exterioridade absoluta. De um lado teríamos a Europa, de um lado teríamos o Ocidente, com o seu acusações típicas dos budistas em relação ao pensamento europeu são que o pensamento europeu é um pensamento ontologista sobre a questão do ser, é um pensamento preso na correlação sujeito-objeto. De um lado teríamos isso, do outro teríamos uma espécie de pensamento matinal, de pensamento inaugural, absolutamente salvo de qualquer perigo desse mal metafísico que nos infligiria a nós, europeus. Isso é, digamos assim, a primeira hipótese, uma espécie de hipótese Paulo Borges. Porque o professor Borges tem muito essa cai e recai às vezes muito, apesar do seu pensamento ser muito mais complicado. A segunda hipótese é a hipótese exatamente inversa. A hipótese de, por exemplo, lembro-me do Eduardo de Said, numa obra famosa, onde o budismo acaba por ser apenas uma, não uma exterioridade absoluta, mas uma imagem que a Europa vai construindo sobre si mesma, uma Europa que construindo vai-se demarcando em relação a ele. O Said não está completamente fora de... não está completamente errado, o professor Paulo Borges também não, quando afirma isso. Basta olhar, por exemplo, um pequeno exemplo do Karl Jaspers. Isso é uma obra de um filósofo alemão, que também era uma cara engraçada. Não é tanto no que ele diz, mas é mais na própria retórica, no uso de certas palavras, que se nota essa construção imagética, esse decalque e essa sobredeterminação que certas vezes o próprio Ocidente faz em relação ao Oriente. O Jaspers era alguém formado na filosofia alemã, do idealismo alemão, por isso ele sabia muito bem que, por exemplo, quando ele fala em superação, quando ele fala numa disposição fundamental, eu não sei, eu não conheço o original alemão, mas disposição fundamental pode ser aquilo que o Heidegger chamava uma Grundstimmung, uma disposição, Stimmung, volta e meia, é traduzida por disposição, totalidade, ou seja, são todos termos que não são propriamente do budismo, mas são da tradição ocidental e que ele subdetermina e aplica ao próprio budismo. Aplicando ao próprio budismo, ele acaba por um lado, desapropriar o budismo e, por outro, também, esperemos nós, fazer ouvir dentro da própria tradição ocidental algo de inaudito, algo que ainda não... não se ouviu. Tanto uma posição como outra me parecem um bocado, não diria erradas, mas pouco corretas. Em primeiro lugar, porque, contrariamente ao que diz a primeira posição, a Europa, enquanto tal, sempre se interessou pela sua exterioridade pura. Aliás, a exterioridade é, de certa forma, um dos momentos inaugurais da própria filosofia. Basta lembrar a famosa passagem lida milhares de vezes ao longo da tradição ocidental do Epicuro Tessosias, do Para Além do Ser, do livro 5 ou 6 da República de Platão, daí ao Uno de Plotino, do Uno de Plotino até toda a tradição mística com o mestre Eckhart, com o pseudo-Dionísio Areopagita, como uma outra tradição também interessada no exterior absoluto do pensamento, a tradição judaica, que desemboca, por exemplo, na analítica do sublime de Kant. Pronto.
Mas, acima de tudo, acho que tanto uma como outra posição acabam por redundar naquilo que o Sloterdijk, o outro daquele com uma cara engraçada, chamava o homo imunológicos. O que é que o Sloterdijk quer dizer com esse homo imunológicos? O Sloterdijk quer dizer, uma tese um bocado arriscada, que há um sistema imunológico que está presente tanto a nível propriamente biológico como a nível cultural. Ou seja, toda e qualquer sistema cultural tem, de uma forma a priori, inscrito em si o seu próprio exterior. Isso é aquilo que se chama uma estrutura da exceção. Uma coisa qualquer dá-se a si mesmo o seu próprio exterior. Isso é muito fácil, por exemplo, em linguagem, em fenómenos de linguagem. A referência, o facto de as palavras referirem qualquer coisa de exterior, não é ela mesmo exterior à linguagem, mas é uma sua própria função. O que é que acontece? O que é que eu acho que onde, é porque esse homo imunológico, esse perigo a priori, e é aqui que eu, de certa forma, discordo com o Sloterdijk, esse inscrever o perigo a priori dentro de cada sistema cultural, ou seja, esse inscrever o outro desde sempre dentro de cada sistema cultural, dentro de cada cultura, a meu ver, não compreende essa chegada do outro, essa chegada de um outro indeterminado de que falámos logo ao início. Quando eu disse aquela frase ao professor, eu só depois é que me lembrei, eu estava, de certa forma, a citar, sem saber que estava a citar, estava-me a recordar, sem saber que estava a recordar, de um pequeno texto que eu gosto muito, do Walter Benjamin, que é um filósofo também ele alemão, um texto muito curto, muito pequeno, chamado Experiência e Indigência, um texto da década de 30, salvo eu, 30, pouco tempo antes de eu morrer, e eu estava a citar exatamente, fiz uma passagem absolutamente indevida, e isso em termos freudianos é muito, deve ter algumas consequências, desta pequena passagem. Indigência. Já leram todos? Se calhar ler alto. Era bom ler alto. Este gigantesco desenvolvimento. O Anjo da História é um pequeno texto também do Walter Benjamin, que dá o nome ao conjunto de ensaios. De ensaios que o João Barreto coligiu. Este gigantesco desenvolvimento da técnica levou a que se abatesse sobre as pessoas uma forma de indigência totalmente nova. E o reverso desta indigência é a angustiante riqueza de ideias que se difundiu, melhor se abateu, sobre as pessoas, com o regresso da astrologia, do yoga, da Christian Science e da quiromância, do vegetarianismo e da gnose, da escolástica e do espiritismo. O que nisto se mostra não é, de facto, um autêntico renascimento, mas uma galvanização. Somos levados a pensar nos grandes quadros de Enzor, nos quais um espectro enche as ruas das grandes cidades. O resto é mais retórica do Benjamin. O que me interessa particularmente nesta passagem, e aquilo provavelmente no qual eu me estava a lembrar quando disse aquilo ao professor, é esta distinção que Walter Benjamin faz entre renascimento e galvanização. O renascimento, e basta olhar para o nosso, para aquilo a que nós conhecemos do renascimento, é sempre um fenómeno de herança, um fenómeno de ser herdeiro. Ou seja, é um fenómeno de uma apropriação criadora do outro. Ou seja, não é, o Renascimento não implica apenas um retorno, por exemplo, no nosso caso, a uma
à Antiguidade Clássica, aos gregos e aos romanos, mas nesse mesmo movimento de transporte, nesse mesmo movimento, nesse mesmo efeito postal, há uma modificação tanto da Antiguidade Clássica, não é? A Antiguidade Clássica do Renascimento, por exemplo, não é a mesma da Antiguidade Clássica, da própria Antiguidade Clássica, mas implica também uma própria modificação da própria época que assim se configura. Por outro lado, o que Benjamin vai dizer é que, no caso desses, e eu fiz a passagem absolutamente indevida para o próprio budismo, o que se dá não é um renascimento, ou seja, essa apropriação criadora do outro, mas sim uma galvanização. A galvanização, como podem ler depois no próprio exemplo e na referência aos quadros de Enzor, tem qualquer coisa de artificial e de excessivo. É como se não houvesse um retorno apropriador do outro, mas houvesse uma espécie de abatimento do outro sobre nós. Eu lembrei-me de uma frase muito inquietante que dá, de certa forma, como contraponto a isso tudo. É uma frase que toda a gente conhece, que é repetida mil vezes, uma frase que diz: és tal e qual o teu pai, ou és tal e qual a tua mãe. Essa frase parece-me um bocado inquietante, principalmente se estivermos a falar aqui de coisas que já tenham desaparecido. Porque o que essa frase quer dizer é que os gestos, os pensamentos, a expressão, a forma de falar, a forma de sentar, a forma de andar, ou seja, tudo aquilo que nós estamos habituados a dizer que é nosso e que é singular e pessoal, acaba por ser não nosso, mas por ter um outro proprietário que nos antecede. E então há, nessa galvanização entendida desse modo, uma espécie de desapropriação. O que Benjamin vai dizer é que esse budismo é, e segue, de certa forma, a primeira lógica que vimos, é, de certa forma, uma desapropriação da própria Europa. Mas, por outro lado, essa galvanização tem exatamente um efeito contrário. Ao mesmo tempo que há essa desapropriação, ou seja, ao mesmo tempo em que há tal e qual o teu pai, há exatamente o contrário. Há exatamente um movimento inverso de uma apropriação excessiva e, dessa forma, artificial por parte de quem... É um fenómeno muito conhecido, por exemplo, para quem estuda psicanálise, em certos casos de luto, em que a pessoa quer tanto a presença do ausente que acaba ela própria por se apropriar do ausente e tornar-se ela mesmo excessivamente ausente. No entanto, o que permanece por dizer aqui é de onde é que chega essa indigência de que Walter Benjamin fala. Para Benjamin, essa indigência, essa pobreza na própria experiência, chega de um acontecimento histórico preciso, que ele próprio fala, a Primeira Guerra Mundial. Uma coisa é clara. A cotação da experiência baixou, e isso aconteceu com uma geração que fez, em 1418, uma das experiências mais monstruosas da história universal. Talvez isso não seja tão estranho como parece. Não se tinha, naquela época, a experiência de que os homens voltavam mudos do campo de batalha, não voltavam mais ricos, mas mais pobres, de experiências partilháveis. Aquilo que 10 anos mais tarde fomos encontrar na grande vaga dos livros de guerra era tudo menos experiência contada e ouvida. Uma geração que ainda foi à escola nos carros puxados a cavalo viu-se de repente num descampado, numa paisagem em que nada se manteve inalterado a não ser as nuvens e, no meio dela, num campo de forças de correntes e explosões destruidoras, o corpo humano minúsculo e frágil. Ora, O que me parece interessante nesta passagem é o próprio conceito de experiência. Que conceito é esse? O Benjamin, o nosso conceito de experiência é muito simples, é o conceito de, à maneira fenomenológica, o vivido, não é? A experiência é qualquer coisa que é desde sempre minha, qualquer coisa que é minha.
eu faço a experiência de X, eu faço a experiência de Y, sendo que esse fazer experiência é aquilo que na experiência remete ao sujeito da enunciação e não tanto a uma qualquer coisa de objetivo. Não é? Mas o Benjamin tende a estender o conceito de experiência para um outro campo, para a própria relação ao passado, através dessa modificação que a guerra impõe. Acho que agora... Certo. Pronto. Como podem ver, é a própria liga. Onde é que se encontram ainda pessoas capazes de contar uma história como deve ser? Haverá ainda moribundos que digam palavras tão perduráveis que passam como um anel de geração em geração? Um provérbio serve hoje para alguma coisa? Quem é que acha que pode lidar com a juventude invocando a sua experiência? Ora bem, o que parece que Benjamin está aqui a falar é desse nexo que existe, esse nexo que existe entre as gerações e que torna exatamente possível o próprio fenómeno da herança enquanto tal. Por isso é que ele dirá depois que, na realidade, não chega sequer a haver haver um próprio renascimento, porque para haver renascimento tem de haver qualquer coisa de partilhável. Para haver qualquer coisa de partilhável tem de haver essa constituição de uma, permitam-me o palavrão, de uma historialidade, ou seja, de uma unificação ao longo do tempo, de uma série de pessoas que permite esse tipo de coisa. Ora, então há essa falha em relação ao passado que acontece por alturas da Primeira Guerra. Há uma palavrinha em alemão que parece captar bem o que é que Benjamin quer dizer. É a palavra Stimmung, que não é de Benjamin, é de Martin Heidegger. Uma Stimmung é um daqueles termos que é absolutamente intraduzível em português, sentimento, disposição, etc, etc. Em primeiro lugar, é pré-subjetiva, ou seja, só há sequer experiência, porque o sujeito, ao fazer a experiência, encontra um mundo já dado de certa maneira. O mundo encontra-se dado enquanto tal ou tal, de uma certa... Há uma musicalidade. O conceito de Stimmung apela também à harmonia e à musicalidade. Essa maneira como as coisas nos são dadas, não é? Que nunca é neutra, como quer, por exemplo, a ciência. A ciência apela para uma absoluta neutralidade na forma como as coisas são dadas. É uma forma, para usar um conceito muito kantiano, pronto. A Stimmung é também o haver mundo, ou seja, a própria abertura que permite que qualquer coisa seja dada. É não apenas a abertura, mas, digamos assim, uma linha de expressividade que passa por todas as coisas. É um bocado difícil de explicar o que é isso, mas... Há um exemplo um bocado estúpido que me lembrei do Balzac, quando o Balzac, a dada altura de uma obra sua, abre a janela e diz: Paris é adorável. Paris é adorável porque ele estava enamorado. A Stimmung é mais ou menos isso, é o enamoramento pelo mundo. No enamoramento, as coisas surgem de uma forma diferente do que quando não estamos enamorados. Então, a Stimmung é exatamente essa afinação pela qual as coisas nos são dadas. Ora, é a partir dessa Stimmung que podemos interrogar também a nossa própria relação ao budismo. Porque pode-se falar de uma Stimmung grega, e o Heidegger fala no curso 29, de uma Stimmung do Renascimento e uma Stimmung da própria modernidade, que seria uma Stimmung, dirá Heidegger, do desenraizamento do homem moderno. Ora, o que Benjamin vai dizer é que a nossa época é uma época muito particular, porque a nossa época não tem qualquer tipo de Stimmung. Ou seja, vivemos numa espécie de época pós-histórica, onde o passado, enquanto tal,
pode ser apenas convocado em jeito de moda. Ou seja, qualquer coisa que não serve para harmonizar-nos com o mundo, mas exatamente serve apenas para marcar o espaçamento irredutível que existe entre nós e o resto. Então, o que é que acontece? É esse desenraizamento moderno de que falava Heidegger, o romantismo alemão vai responder lendo o budismo a partir de uma filosofia do nada, de uma filosofia nihilista. O budismo será, para o romantismo alemão, o nada do fundamento doente, ou seja, a vida não tem razão. Mais ou menos assim posto. A totalidade das coisas, dirá Schopenhauer, encontra por trás do véu de Maia um nada profundo e um nada absoluto. Outra estímulo, outra forma de interrogar esse desenraizamento moderno é exatamente o contrário, ou aparentemente o contrário. Quer dizer que esse nada, que é o fundamento último, que esse nada que é o fundamento doente, isso não está bem formulado, mas é mais ou menos assim, acaba por ser não um motivo de desespero, mas exatamente a forma através da qual nós podemos, por fim, criar-nos a nós mesmos. Gostaria de ler agora uma passagem de uma suta. Uma suta quer dizer fio, hein? Lá na língua deles. Pali. Pronto, isso. Pronto, ok. Tenho aqui o meu especialista, é melhor estar calado. Uma suta, um fio, é uma suta, foi de salvo erro a primeira, aquele, uma suta que é conhecido como o Sermão de Benares. Uma suta ou um suta? Sutra, é sutra em sânscrito e em pali, que era a língua usada por Cristo, okay. Portanto, eis, ó monges, a nobre verdade do sofrimento. O nascimento é sofrimento, a velhice é sofrimento, a doença é sofrimento, a morte é sofrimento, a dor, a angústia, o desespero são sofrimento. A união com aqueles de quem não se gosta é sofrimento, a separação daqueles de quem se gosta é sofrimento, não obter o que se deseja é sofrimento, por fim, os cinco agregados do apego são sofrimento. Eis aqui ainda, na verdade, ao monge, a nobre verdade, a origem do sofrimento. É a sede que conduz ao renascer, acompanhada do apego aos prazeres que se gozam aqui e ali, quer dizer, a sede do desejo, a sede da existência, a sede da inexistência. Ora bem. Agora vamos... uma forma de ler isso, em primeiro lugar, dukkha, aquele termo ali, que está traduzido por sofrimento, não é bem sofrimento. O nosso sofrimento é uma coisa má, não é? É sofrimento, não é? Mas, se lerem com atenção, não é apenas, ele não faz ali apenas, não faz ali referência apenas àquilo, tudo aquilo que nos faz sofrer. Quer dizer, o nascimento não nos faz sofrer, bem, a velhice e tal. Dukkha anda muito mais próximo do que em filosofia se chama uma alienação ôntica, ou seja, dukkha é exatamente a nossa prisão excessiva às coisas. Essa prisão ôntica é também aquilo que em filosofia se chama um desenraizamento ontológico. Ao estarmos presos demasiado às coisas, esquecemos, por exemplo, Heidegger diria, esquecemos do ser, do próprio ser doente. Não, o ser não está doente, mas anda lá. Com o romantismo, esse desenraizamento, essa alienação ôntica, essa alienação das coisas, surge como uma espécie de nota nostálgica. Nós estamos verdadeiramente desenraizados. Esse desenraizamento é um facto evidente, notório, mas nós tendemos sempre para um alhures, para um, de outra maneira, para uma casa, enfim, liberta dessa alienação. Essa nota nostálgica encontrará a sua verdade no nihilismo de Schopenhauer, de que já falei, quando se descobre que esse alhures
de que se fala, na realidade, é um vazio imenso, é o vazio da própria ausência de fundamento. A segunda leitura que esse texto pode ter, já não vê na Duca e nessa alienação ôntica um motivo de desespero, mas vê aí, encontra aí a nossa própria possibilidade. Ou seja, é exatamente essa alienação ôntica, é exatamente esse desenraizamento que nós temos, de certa forma, de nos apropriarmos. E apropriando-nos desse desenraizamento, construímos uma casa, construímos um sítio que seja, enfim, nosso. É a partir dessa ideia de um desenraizamento do qual nos temos, por fim, de apropriar, que surgem, digamos, um fenómeno muito, muito trabalhado contemporaneamente, que é o fenómeno das técnicas de vida, que já vem do Foucault, que vem do próprio Agamben, de uma série de pensadores que encontram nessa, não de formas coincidentes, obviamente, que encontram nesse desenraizamento, ou seja, nessa absoluta ausência de fundamento, não um motivo de desespero, mas um motivo para nos construirmos a nós próprios. Assim com muitas aspas. Ora bem, o que é que o Benjamin parece dizer a essas duas leituras? É que tanto num caso como no outro, esse nada acaba por não ser pensado em toda a sua radicalidade, porque acaba por manter ainda uma espécie de concordância harmoniosa entre nós e o mundo. E eu gostaria de agora ler uma passagem de uma teórica inglesa, especialista no budismo, que tem um livrinho que se chama O Buda, assim, ela gosta de metáforas, que me parece também bastante, bastante interessante, e onde o problema do nada e o problema de um incondicionado surge formulado de uma forma que me parece bastante interessante. Conta-se que Gautama, quando era ainda uma criança, teve uma experiência de pura felicidade, de alegria extrema, quando um belo mas quente dia se sentou à sombra de uma macieira e se esqueceu de si, contemplando o mundo à sua volta. Na altura foi apenas uma experiência esporádica, provavelmente revivida à maneira proustiana, quando muito mais tarde se sentou sob a chamada Árvore da Iluminação. Mas talvez mais importante do que transcrever em palavras o Nirvana, o que importa, segundo Gautama ou Buda, é ter a percepção de que qualquer experiência finita e condicionada, esta sim perfeitamente conceptualizável, por mais intensa e bela que nos pareça, apenas nos conduzirá a mais insatisfação se for assumida por aquilo que precisamente não é, isto é, incondicionada. E então aqui parece-me trabalhar exatamente essas linhas de leitura que, de certa forma, já vimos. Na primeira, essa pura felicidade, esse nirvana, seria um objetivo, seria um estado que nós, de uma forma ou de outra, poderíamos alcançar, pior ainda, que nós quereríamos alcançar. Trata-se aqui de uma vontade. Ora, o que a Karen Armstrong vai dizer é que isso seria ainda, de certa forma, nihilista. Porquê? Porque ela se transforma esse condicionado, ou seja, essa experiência aqui e agora, em incondicionado. Mas também parece que há aí aquilo a que Freud chamaria uma pulsão de morte. Mais ou menos. Num texto de Freud, O Mal-Estar na Civilização, eu não tive tempo de passar para aqui, o Freud logo ao início fala numa coisa que anda muito próximo desse sentimento que Gautama, quando jovem, sentiu. O Freud fala num sentimento oceânico da vida. Esse sentimento oceânico da vida, em Freud, é uma intuição de eternidade
e um sentimento de pertença ao todo. Ora, o que é que há aqui de problemático, pelo menos em Freud, é que essa intuição de eternidade é, na realidade, impossível. É impossível porque a intuição é sempre finita, ou melhor ainda, dizendo de outra forma, não é bem assim, porque essa eternidade só se pode dar intuitivamente de forma negativa, ou seja, através do próprio colapso da intuição. E a mesma coisa em relação a essa união ao todo. Quem conhece, não sei se alguém já leu o Hermann Broch, que tem um belo livro, que é A Morte de Virgílio. Essa pertença ao todo, essa pertença a uma cadeia ininterrupta de seres, acontece em Hermann Broch, na Morte de Virgílio, exatamente no momento em que ele encontra a morte, exatamente em que ele encontra, em que ele entra na morte. Só a morte, de certa forma, nos pode dar impossivelmente esse sentimento de pertença a um todo. A segunda leitura, parece-me ser mais ou menos a leitura da Karen Armstrong, é um bocado mais estranha. O que ela vai dizer, mais ou menos, é que esse incondicionado é, de certa forma, remetido a si mesmo. É apenas, digamos, o ponto de vista a partir do qual o próprio sofrimento, a própria alienação, o próprio desenraizamento deve ser pensado. E nessa medida andará, talvez, muito próximo do que pensa Heidegger, quando Heidegger pensa a diferença ontológica entre ser e nada, entre ser e ente, e quando diz que o ser é o nada doente. Continuo a dizer que o ser não está doente, mas anda lá próximo. E para acabar, que pronto, vocês devem querer todos falar do Benfica, eu acho que há uma terceira leitura que não é totalmente coincidente com a segunda, mas que é mais, que me parece mais gira. Essa experiência da pura felicidade, e talvez a referência a Proust não seja aqui todo descabida, essa experiência da pura felicidade só existe, de certa forma, para a memória. Ou seja, a sua modalidade temporal, pelo menos nesse texto, é o passado. Não existe qualquer tipo de presença, qualquer tipo de presente que pudesse dar conta dessa experiência. Ora, se ela só existe para a memória, isso significa, de certa forma, fazendo assim uma leitura um bocado extensiva, que quando o próprio Gautama experienciou esse abalo místico, essa memória já estava inscrita, de certa forma, a priori, dentro da própria experiência, ou seja, essa própria experiência tem já um espaçamento irredutível, uma espécie de intervalo mínimo que não pode nunca ser preenchido e que transforma, que remete essa própria experiência para um passado absoluto nunca experienciável, para uma experiência sem presente. Isso parece assim um bocado confuso e na realidade eu também não percebo muito bem. Mas se essa experiência da felicidade pura nesse jovem Gautama só existe para a memória, na memória e enquanto memória, do que é que de facto há memória? Não é? Porque o que é que de facto o jovem, o já não tão jovem Gautama se lembra quando na realidade se lembra de uma coisa que só existe na memória? A meu ver, o que há aqui é aquilo que em termos contemporâneos se chama uma memória do imemorial, ou seja, uma memória daquilo que só existe enquanto esquecido, enquanto existe, enquanto de algo que nunca chegou de facto a acontecer. Ora, se voltarmos ao início, e eu queria acabar mais ou menos com isso, se voltarmos ao início, à própria história, esse outro que acaba por falar no título,
esse outro, que é o outro de qualquer cultura, acaba por ser esse próprio imemorial de que não há memória, o que significa também, para quem conhece, por exemplo, Derrida, que esse outro de que não há memória é, não é outra coisa que não a sua chegada, sempre imprevista e nunca posta aí no presente. Acabou. Muito obrigado.